Não só te esperava que vitória, cara, que esse mal no treinador para mano segue o objetivo que não deu com ele. Não sei, cada time que não está acha, está fica mais difícil, mas cada treino que não está para não sabe, nós, mais importante que no mês é que 3 pontos. Também nos últimos 2 jogos, 5 gols, e foi também a Morena Série, já tomou volta com o Pequim. Esse mal foi lá 10 minutos, nunca segue. Não sei o caminho que a gente defende agora, mas cada jogo é jogo. Fica lá.